Até então, a pensão era deixada apenas pelo marido para a viúva, né? Porque a mulher era incapaz de prover a sua manutenção. Então, a mulher ou era dependente do pai ou dependente do marido. A ideia de que mulher deixava pensão para o marido é algo, né, impossível. Além do fato que os casamentos não se dissolviam, né? Então, nós não temos o que já se convencionou chamar hoje de efeito Viagra, né, em que um homem de 60 anos se casa com uma moça de 20 e deixa uma pensão por 60, 70 anos. Né? Nada disso existia na época. Né? São questões que influenciam o custo da previdência. Ao lado disso, nós tivemos a contagem recíproca, né, que permitiu, que já permitia que você contasse, isso existe até hoje, o serviço na iniciativa privada com o serviço público, e a. Os estatutos, os regimes jurídicos que foram aprovados a partir de 1990, acabaram transformando todo mundo em estatutário. Né? Isso fez com que dezenas de milhares de aposentadorias, né, que estavam ali represadas no final da década no, no, de 80, estourassem numa rapidez muito grande. No ano de 91, nós tivemos 80, 90 mil aposentadorias no serviço público, porque as pessoas eram seletistas, né? Antes, 550 mil dos 700 mil servidores da época eram seletistas e viraram todos estatutários de uma hora para outra. E uma grande parte desses servidores tinha direito de aposentar imediatamente. E foi o que fizeram, né? Já que a época, se aposentar era sempre, do ponto de vista financeiro, pelo menos, mais vantajoso do que não se aposentar. E você se aposentava sem limite de idade, aos 30 anos, proporcionalmente, mas os sistemas de cálculo eram de tal forma que a aposentadoria proporcional, a diferença da proporcional para a integral era insignificante. As pessoas tinham direito a se promoverem no momento da aposentadoria. Não havia a contribuição para os inativos. Na verdade, no início não havia contribuição para ninguém, né? Então, não havia nenhuma perda para você se aposentar. Você sempre ganhava no momento que se aposentasse, e você podia voltar ao serviço público depois. E como era 30 anos de serviço, né? Contribuição é um conceito posterior, de serviço, se homem, 25 se mulher, as pessoas se aposentavam na época, os homens com menos de 50 anos e as mulheres com menos de 45 anos. A gente ainda está pagando boa parte desse pessoal até hoje. Essa realidade, ela era sustentável na época, justamente por causa da própria inflação. É muito fácil você corrigir qualquer erro. Com a inflação de 30% ao mês, 20% ao mês, em 2 ou 3 meses eu corrigia qualquer coisa. A inflação é o melhor dos mundos para a gestão do dinheiro público. Se eu atraso o pagamento, ou se eu não dou aumento por 1 ou 2 meses, eu corrijo qualquer problema de déficit orçamentário que eu tiver. Então, a sua situação era sustentável naquela época, em boa parte por causa da inflação elevada, que permitia o Estado negociar, ou, na verdade, ele não negociava, agia unilateralmente, atrasando ou não concedendo reajustes para pagar seus servidores, seus fornecedores, tudo isso, né? Boa parte do problema fiscal que a gente tem hoje se deve à estabilidade. Aí, apesar disso, já houve algumas primeiras tentativas de mudanças ainda em 93, né? Pouco mais de 4 anos depois da aprovação da Constituição, nós tivemos a primeira emenda constitucional que mexeu com Previdência, a emenda constitucional número 3 de 93, né? Uma das primeiras alterações que a Constituição de 88 sofreu, né? Esse ano ela acabou de sofrer a centésima alteração, né? Essa aí foi a terceira alteração que a Constituição de 88 sofreu, e ela instituiu a contribuição, né? Ou seja, é o primeiro ponto no fim do regime pro labore facto puro. O servidor passa a não ter direito a se aposentar só pelo fato dele ser servidor, né? Aquilo não é um prêmio, mas é um direito em decorrência de um valor que ele contribuiu. Mantendo a integralidade, mantendo a paridade, você não tem ainda uma relação entre quanto você contribui e o valor que você recebe. Essa relação inexiste. Você pode tanto perder de forma gigantesca como crescer de forma gigantesca, né? Você está numa carreira, de repente, por alguma razão qualquer, e na época isso era muito comum pela inflação elevada, essa carreira dobrava a sua remuneração. Bom, os inativos
que nunca tinham contribuído com aquele valor dobrado passavam a receber esse valor. Né? Então, a contribuição existia, o regime começou a ser contributivo, mas ele não era estritamente um regime previdenciário. Não havia nenhuma correlação entre o quanto você contribuía e o quanto você ia se aposentar. Nós tivemos a revisão constitucional em 93, que ocorreu no final do ano. Né? A revisão constitucional acabou sendo um fracasso quase total. Né? Se imaginava, a Constituição previu essa revisão, se imaginava que você conseguiria ajustar a Constituição. Muito pouca coisa foi feita nessa revisão constitucional, mas chegou a haver uma proposta na época, redigida pelo Ministério da Previdência, na época liderado pelo então deputado Antônio Brito, que era o ministro da Previdência, que foi porta-voz do Tancredo, os mais antigos se lembram bem da figura, né, foi governador do estado do Rio Grande do Sul, e era o ministro da Previdência à época, e chegou a mandar uma proposta. Ele não mandou, né, na revisão constitucional o Poder Executivo não tinha iniciativa, mas um deputado trouxe a proposta do Ministério da Previdência. Ele criava um sistema universal para todo mundo, lembra um pouco o FUNPRESP hoje, só que era compulsório, para frente e para trás, e o tempo que você tinha de contribuição, que hoje é o benefício especial do FUNPRESP, emitiria um certificado, um título de dívida previdenciária, que permitiria você ingressar em regimes complementares de previdência. Com o fracasso da revisão constitucional, essa proposta foi esquecida, e as grandes reformas só vão aparecer posteriormente com a estabilidade econômica a partir de 94, quando a Previdência passa a ser realmente um problema, né, das finanças públicas. Até então, com a inflação alta, esses problemas eram escondidos. Com a estabilidade, o problema passou a existir, já que você precisava ter responsabilidade fiscal, superávit primário, e a Previdência, o regime geral, principalmente, mas o regime de servidor também, eram as principais despesas dos cofres públicos. Ainda hoje, o regime geral é a principal despesa de longe que o governo federal tem. Né? O do servidor está, em boa parte, equacionado, pelo menos para o futuro, mas na época eram os grandes problemas. Em 95, hoje, para vocês terem uma ideia da diferença, o regime, na época, a folha de pagamentos dos servidores públicos era maior do que a despesa com previdência, no ano de 95. Hoje, a folha de pagamento é metade da despesa com previdência. Então, era um problema grave na época, e as reformas vão se voltar muito para o regime próprio e bem menos para o regime geral. Primeiro se tentou desconstitucionalizar, não deu certo, o Congresso não confiava no governo. E a proposta final que foi aprovada, ela introduziu um elemento fundamental, né, no regime previdenciário nosso, que é o limite de idade. Né, 60 anos para homem, 55 para mulher. A proposta, como ela foi feita no Senado, que a proposta foi encaminhada à Câmara, né, como acontece com qualquer proposta de executivo. Na Câmara, a proposta foi praticamente rejeitada. Fizeram uma manobra regimental para salvar uma proposta, para encaminhar alguma coisa ao Senado. O relator à época, o segundo relator à época, era o deputado Michel Temer, que fez uma proposta que era nada na prática, enviou para o Senado, e a proposta foi feita no Senado. O governo na época tinha maioria no Senado e grandes dificuldades na Câmara dos Deputados, e a proposta que acabou saindo é a proposta que foi desenhada no Senado, né, relatada pelo então senador Beni Veras, do PSDB do Ceará. E a Câmara acabou cortando muita coisa. Nesse caso específico, havia o mesmo limite de idade para o regime geral, caiu na Câmara, os mais antigos vão se lembrar, foi um fato curioso, caiu por um voto, faltou um voto para ela atingir os 308 votos. O deputado Antônio Candir, do PSDB, depois foi ministro da Previdência, errou o voto e absteve, ao invés de votar sim, depois tentar voltar atrás, mas então a oposição não permitiu. Né, e isso acabou caindo por um voto, que era o voto do deputado Antônio Candir, que disse que errou o voto. Né, e provavelmente aconteceu isso mesmo, pelo perfil que ele tinha na época. Né. Se isso tivesse passado, o regime geral teria um perfil hoje talvez bastante diferente do que
do que ele tem hoje. Além disso, a aposentadoria proporcional acabava, né, que você tinha aposentadoria aos 25 e 30 anos de serviço para mulheres e homens, tanto no regime geral quanto no regime próprio. Essa aposentadoria acaba, mas ainda permanece como regra de transição, mas ele mantém a integralidade. O Senado chegou a aprovar um redutor, a gente chamava de banda na época, né? Ser antigo tem essas vantagens ou desvantagens, né? Eu trabalhei intensamente nessa proposta. A gente chamava de banda, que permitia que quanto maior fosse a sua remuneração, proporcionalmente menor seria a sua aposentadoria, até que quem ganhasse o teto remuneratório teria uma redução de 30% no valor da sua aposentadoria. Quanto não havia redutor no limite do regime geral, na medida que você subia, né, abria a boca do jacaré e a aposentadoria seria menor para quem ganhasse mais. Isso acabou não caindo também na Câmara dos Deputados, manteve a integralidade, manteve a paridade e manteve a pensão integral. A Câmara rejeitou um dispositivo que constitucionalizava a contribuição de inativos, né? Especificamente colocava na Constituição que havia contribuição de inativos. Ela não rejeitou para impedir a contribuição de inativos. É porque o dispositivo dizia que a contribuição de inativos seria só acima do limite do regime geral. Os governadores pressionaram os deputados para tirar essa proposta, para que os governadores pudessem cobrar, mesmo de quem ganhava menos do que o regime geral. O tiro saiu pela culatra, né? Não sei se vocês sabem, mas na época o Supremo, por causa disso, declarou inconstitucional a cobrança de inativos até via emenda 41. Ela caiu para permitir a cobrança de todo mundo e o resultado foi o resultado oposto. E criou uma regra de transição. Os homens tinham que ter no mínimo 53 anos e as mulheres no mínimo 48 para se aposentar, e esse era um limite absoluto. E havia o que a gente chamava de pedágio, que era um aumento no tempo de contribuição que faltava a partir da promulgação da emenda. 20% para integral, para integral e 40% para proporcional. Então, digamos, você tinha 30 anos de 25 anos de contribuição na data da promulgação de emenda, precisava de 35. Para se aposentar na integral, você tinha um acréscimo de 20%, passava para 12%. Faltavam 5 anos para proporcional, você tinha um acréscimo de 40%, passavam para 7 anos. O governo Temer parece que vai fazer alguma coisa parecida na transição. Ele se inspirou isso na transição, que a imprensa tem sinalizado que ele vai fazer. E teve uma outra mudança. No caso do regime geral, praticamente o que se fez foi desconstitucionalizou o cálculo do benefício e permitiu a criação do fator previdenciário. O governo, em 99, criou o fator previdenciário um pouco para compensar a não aprovação do limite de idade. Então, o fator previdenciário foi criado em decorrência da emenda 20, né, que ela desconstitucionalizou na época, também alguns poucos vão se lembrar, a Constituição dizia como era o cálculo do benefício, que eram os últimos 36 meses de contribuição apenas. Então era muito comum a pessoa ter um aumento no seu salário nos últimos 36 meses, porque no regime geral você se aposentava com a média dos últimos 36 meses. Os autônomos tinham uma tabela complexa, porque eles não podiam subir, né? Isso tudo acabou naquela época e criou o sistema que é hoje, que é o que vale para a maior parte de vocês, eu acredito, que é a média das 80% maiores contribuições a partir de 94%. Que é a regra da Lei 9876, que criou também o fator previdenciário, que foi estendida para o servidor público agora, recentemente. E se criou o regime complementar para o servidor público. Né? Esse regime hoje que a gente tem, o FUNPRESP, a previsão da sua existência foi lá naquela época. Né? A emenda 20 previu a existência desse regime, só que ela exigia uma lei complementar para regulamentar a matéria. Né? O Executivo chegou a mandar essa lei complementar, PLP, PLP é a sigla de Projeto de Lei Complementar na Câmara, né? PLP número 9, que nunca foi aprovado pela Câmara dos Deputados, por uma resistência muito grande por parte, principalmente do Partido dos Trabalhadores, na época. A grande discussão
era se seria contribuição definida ou benefício definido. A Constituição, obviamente, não dizia qual era a modalidade, né? Principalmente vocês que são pró e do FUNPRESS já devem estar familiarizados com essa questão. Você tem, grosso modo, né, dois tipos de previdência complementar. Na de contribuição definida, você define a contribuição e o seu benefício vai depender da capitalização dessas contribuições, que é o que funciona hoje para a maior parte de vocês, eu acredito. No caso da modalidade de benefício definido, eu defino o benefício e eu vou ajustando no decorrer do tempo, atuarialmente, a contribuição para poder pagar aquele benefício. Obviamente, a benefício definido é muito mais suscetível a descasamento, a uma déficit atuarial, né? E esse é o grande problema da maior parte dos fundos de pensão das empresas estatais, que os planos mais antigos são quase todos de benefício definido, que era muito comum, principalmente na época de inflação alta, né? Na época de inflação alta, você não tinha, a contribuição virava pó, né? num prazo muito rápido. Então, nunca foi regulamentado, esse sistema de aposentadoria complementar. Ele poderia ter sido implantado em 99, por exemplo, se o PLP 9 tivesse sido aprovado, mas ele nunca foi regulamentado até recentemente. A gente vai entrar nessa discussão. A reforma de 20 foi a grande reforma do governo Fernando Henrique. Ela foi enviada em 95 e foi aprovada no começo de 95, né, começo do primeiro governo Fernando Henrique, foi aprovada em 98. Ou seja, ela tramitou 3 anos e meio no Congresso Nacional. Quando o governo Lula assume, ele manda a sua proposta também no começo do governo, né, começo de 2003, a proposta vai ser aprovada em 10 meses. Né, ela vai ser aprovada no final de 2003. E ela é focada, se a outra reforma tinha algum foco no regime geral, né, principalmente acabou caindo boa parte, né, ficou só essa desconstitucionalização, a emenda 41, a proposta que levou a emenda 41, ela acabou tendo um foco quase exclusivamente no regime do servidor público. E tem como seu grande marco o fim da integralidade e paridade. Né. Como regra permanente, a grande alteração feita pela emenda 41 foi extinguir a integralidade e paridade para os servidores públicos. Ela passou a dar uma certa consistência atuarial para o bem ou para o mal, para o provento do servidor público. A partir daí, o seu benefício de previdência passa a ser função daquilo que você contribuiu e depois de recebido, ela crescerá apenas para manter o valor real. Diferentemente da integralidade e paridade, em que eu aposento com minha última remuneração, independentemente do que eu contribuí para trás, mesmo que eu tenha entrado naquele cargo há 2 anos apenas, e os meus aumentos daí para frente vão ser os mesmos aumentos que os meus colegas na atividade terão, o que não tem também nenhuma relação previdenciária. Isso pode ser uma maravilha ou uma tragédia. Né? Durante o governo Fernando Henrique, os servidores do antigo PCC, né, o PGPE atualmente, o Plano de Classificação de Cargos, passaram praticamente os 8 anos do governo Fernando Henrique sem nenhum reajuste. A inflação do governo Fernando Henrique foi, grosso modo, em torno de 100%. Então, esse aposentado do PCC perdeu 50% do seu valor, do valor da sua aposentadoria durante o governo Fernando Henrique. Um colega seu do regime geral, da iniciativa privada, que se aposentasse com o mesmo valor, teria tido a correção dos valores. Ou seja, se os dois tivessem começado ganhando 100 em 95, a hora que chegou 2002, um estava ganhando 100 e o outro estava ganhando 200. Né? A paridade levou a isso. Mas para algumas categorias isso é uma maravilha. Né? O serviço público é pendular, tem casos em que o aumento é gigantesco, 80%, 90%, 100%, como a gente assistiu praticamente durante o governo Lula, crescimentos significativos da remuneração dos servidores públicos. Então, ao fim da integralidade, né, o mesmo regime do regime geral, os 80% maiores contribuições a partir de 94, né, a mesma regra da lei 9876 aplicada para o servidor público, o fim da paridade com a garantia do valor real, né, em 2008
só em 2008 que isso vai ser regulamentado, isso há uma decisão do Supremo que manda pagar o INPC, e em decorrência disso o governo acaba mandando uma proposta prevendo o pagamento do INPC. Né? De 2004, quando a emenda entra em vigor 31 de dezembro, até 2008 não havia nenhuma previsão de reajuste. Né? Em tese, pouquíssimas pessoas provavelmente se aposentaram nessa época, sob esse regime, não tiveram nenhum aumento naquela época. Há uma redução da pensão, né? A pensão ela passa a ter um redutor de 30% no que ela supera o regime geral, e se cria, coloca na Constituição a ideia da contribuição de inativos e pensionistas. Né? Ela é constitucionalizada e o Supremo passa a entender que ela é constitucional. Esse dispositivo aí, por pressão dos governadores, ele ainda previa, no caso dos estados, uma contribuição maior, na verdade, a faixa de isenção era menor nos estados do que na União. O Supremo derrubou, entendeu que essa era uma diferença injustificável, né? Feria o princípio da isonomia. Então, hoje, todos pagam contribuição sobre aquilo que supera o valor do regime geral. E a regra de transição passou a ser muito mais dura e acaba a aposentadoria proporcional mesmo na transição. Depois a gente vai ver as regras de transição especificamente aí para frente. Essa emenda, ela só foi aprovada... um ponto que eu esqueci de colocar. No caso da aposentadoria complementar, houve uma alteração importante. Ela acabou com a necessidade da lei complementar geral para criar o fundo complementar, né, que hoje é o FUNPRESP. Isso era importante na época, porque o PT tinha passado, desde 99 até 2003, dizendo que era um absurdo o PLP 9. Então não havia condições políticas da então oposição a aprovar o PLP 9. Então a solução foi eliminar a necessidade do PLP 9 da Constituição, e a modalidade de contribuição definida, que era a pedra de toque da discussão, foi colocada na Constituição. Então hoje a Constituição prevê expressamente que o fundo de pensão dos servidores públicos é de contribuição definida. É uma matéria claramente não constitucional, mas foi a solução política para que isso fosse feito na época. Mas para aprovar essa emenda, houve uma pressão muito grande, né, por parte principalmente da base do governo, que tinha resistido às reformas feitas pelo governo Fernando Henrique e agora se viam obrigadas a aprovar reformas similares feitas pelo seu governo, e foi criada algo chamado a PEC paralela, né, que ficou tramitando no Congresso Nacional durante algum tempo. Para aprovar a matéria no Senado, houve a necessidade de ter essa PEC paralela. Os senadores, principalmente da base do governo, só aceitaram aprovar se você mitigasse alguns aspectos da proposta. Como eles queriam que isso fosse promulgado imediatamente, o acordo foi: olha, você aprova do jeito que está e a gente conserta em outra proposta. Foi o que aconteceu, e surgiu essa ideia da PEC paralela. Não é segredo nenhum que, na verdade, o grande pai da PEC paralela é um parlamentar que ainda está no Congresso Nacional hoje, que é o senador Paulo Paim, que foi o grande responsável pela existência da PEC paralela. O que ela faz é reduzir um pouco a rigidez das regras de transição. Né? A parte mais importante, ela permitia a manutenção da paridade, porque a emenda 41, ela criava uma coisa chamada de paridade mitigada. Ela dizia que o servidor inativo teria os mesmos aumentos do servidor ativo, ponto. Ela não tinha um restante, que é o seguinte: sendo estendidas quaisquer alterações de carreira, etc, etc, etc. Você poderia interpretar que apenas os aumentos gerais seriam levados ao servidor inativo. E, como vocês sabem, a gente, na história recente do Brasil, teve dois aumentos gerais para servidor público. O último ano do governo Fernando Henrique deu 3,5% e o segundo ano do governo Lula deu 1%. No terceiro ano do governo Lula, ele encaminhou a proposta dando 0,1% de reajuste geral, que nunca foi votado no Congresso Nacional, ainda tramita. Né? A gente ainda pode ter esse aumento, né? Porque a proposta ainda tramita. Mas, a partir daí, só houve ajustes de carreira separadamente.
né? Não houve reajuste geral. Então, o risco que havia era ter apenas os reajustes gerais, e a proposta acabou, a emenda paralela conseguiu voltar à paridade na transição e criou a Fórmula 95 para quem tinha ingressado antes de 98, ou seja, o servidor público que ingressou antes de 98, se ele tivesse 60 anos, no caso de homem, somada a idade mais o tempo de contribuição, se desse 95, ele teria direito de aposentar, e a mulher 85. Né? Isso permitia que você se aposentasse antes dos 60 ou antes dos 55, no caso de mulher, se tivesse começado a contribuir mais cedo, porque a emenda, ela, na prática, acabou com aquela transição que permitia a aposentadoria após os 53 e os 48, a emenda 41. Isso foi mantido, mas sobre uma regra tão ruim que eu acho que ninguém nunca se aposentou usando essa regra. A gente vai ver um quadrinho com essas informações. Bom, depois disso nós tivemos a outra grande alteração, que é a criação do fundo complementar, né? O FUNPRESP, instituído, né, em 2012 pela Lei 12.618, né? A lei cria o regime complementar do servidor público, regulamentando aquele dispositivo que estava lá na emenda 20, né? Na emenda 20 98, ele na verdade vai ser regulamentado 13 anos depois pela Lei 12.618. O regime complementar, ele permite que o Estado fixe um teto do regime geral para os seus servidores, e que daí para frente ele, se quiser uma complementação de aposentadoria, tem que entrar num fundo de pensão, né, num fundo complementar de capitalização de contribuição definida. A matéria é regulamentada então em 2012 e autoriza a criação dos fundos. No caso da União, cada ente federado pode criar o seu. Então nós tivemos entes federados que criaram até antes da União. São Paulo, me parece que criou antes. Hoje boa parte dos estados tem o seu fundo complementar. Acho que os municípios não têm, e os municípios, a maior parte deles, tem um problema de escala para criar esse fundo. O governo está... Uma das propostas agora é permitir que o FUNPRESP seja multipatrocinado. A gente pode entrar nessa discussão, mas do ponto de vista do servidor da União, isso tem pouca relevância na sua questão prática. O FUNPRESP é Rio, São Paulo, Minas criou, Paraná, vários estados já criaram também o seu fundo complementar, né? É uma mudança enorme, ou seja, o servidor só vai receber dos cofres públicos aposentadoria e pensão até o limite do regime geral. Né? A lei é de 2012, só em setembro de 2012 é editado um decreto criando o FUNPRESP ESEC, né, que é o que interessa mais diretamente a vocês, porque a lei autoriza criar três fundos, um para cada poder. Foi uma pressão muito forte por parte dos juízes, que queriam um fundo para eles separado. E hoje nós temos dois fundos criados, né? O fundo do Executivo, que abrange o Legislativo. O Legislativo optou por entrar no fundo do Executivo, porque o Legislativo não tinha economia de escala para criar o seu próprio fundo. E o Judiciário tem o seu fundo, que é o FUNPRESP JUDE, né? E aí você pode fazer migrações de um para o outro, né? Como regra geral de qualquer fundo de previdência complementar. Ele é criado em setembro, mas ele só passa a funcionar em fevereiro de 2013. A lei prevê que essa regra valerá após a instituição do fundo propriamente dito, e ele vai acontecer quando a Previc, né, que é a Superintendência de Previdência Complementar, é o órgão fiscalizador da área de Previdência Complementar, autoriza o funcionamento do fundo de pensão do Poder Executivo, em 4 de fevereiro de 2013. Ou seja, todas essas são datas importantes, que a gente vai ver as grandes mudanças, e que hoje, né, a gente não sabe a proposta que o governo trará. Mas hoje, cada uma dessas datas tem uma importância fundamental para o servidor público, porque dependendo da data que ele ingressou no serviço público, ele tem um regime de previdência absolutamente diferente do seu colega. Né?
No caso, a emenda 3 é a primeira mudança, né? Ela cria a contribuição. Ela não tem um marco temporal, a contribuição passa a ser cobrada a partir de aí de todos, né? Contribuição é um tributo, não existe direito adquirido contra a cobrança de tributo, isso é jurisprudência pacífica. Então, o fato dela ter sido criada em 93 não implica que quem ingressou antes não paga. Né? Quando eu crio um imposto, a partir dali todas as pessoas pagam aquele imposto. Né? Não há direito adquirido ao não pagamento de tributo, então a data aí não tem relevância. Aí nós temos as três grandes alterações. Primeiro, o limite de idade, que foi instituído pela emenda 20, que é de 16 de dezembro de 98. Então essa é a primeira mudança. Nós temos situação de servidores que ingressaram no serviço público antes de 16 de dezembro de 98 e uma situação diferente para os servidores que ingressaram no serviço público depois de 16 de dezembro de 98. A segunda mudança fundamental é o fim da integralidade de paridade com a emenda 41 de 2003. Ela vai ser publicada em 31 de dezembro. Então nós temos uma situação totalmente diferente do servidor que ingressou no serviço público antes de 31 de dezembro de 2003 para o servidor que ingressou no serviço público depois de 31 de dezembro de 2003. E a terceira mudança é o teto para os proventos e pensões, o teto do regime geral, estabelecido com a criação do FUNPRESP, né, da Lei 12.618. Essa data é o início do funcionamento do FUNPRESP, né, que é a data de 3 de fevereiro, ou seja, o servidor que ingressou até 3 de fevereiro tem uma regra, o servidor que ingressou a partir de 4 de fevereiro tem outra regra de aposentadoria. Esses três divisões são fundamentais para ver a regra de cada um. Hoje, há uma grande possibilidade desses limites serem rompidos com a proposta que o governo vai encaminhar. Mas hoje a gente tem essa situação de opção que está resumido aqui nesse quadro. Então nós temos aqui, dependendo da data de ingresso do servidor no serviço público, ele tem regras diferentes para a sua aposentadoria. Né? A primeira coluna, lá da direita, é a dos servidores mais antigos, que é, em princípio, a regra mais benéfica. É aquela que permite que você se aposente com integralidade e paridade com menos de 60 anos, se homem, ou 55 se mulher. Já que você pode, a cada ano, se você tiver 36 anos de contribuição, e 59 de idade, você pode se aposentar. 35 e 30 são requisitos mínimos. Tá? Você não pode ter 29 de contribuição e 65 de idade, 66, que isso não vai... Não, aí não é possível. O tempo de contribuição é requisito fundamental. Se você tiver mais tempo de contribuição, você pode compensar na sua idade, né? Em tese, permite que você se aposente aí aos 55 anos, se o homem é o 50 anos se mulher, se começou a trabalhar bastante cedo. Ela tem algumas exigências maiores, tem que ter no mínimo 25 anos de serviço público, 15 anos na carreira e 5 anos no cargo. Esse servidor se aposentará com a sua última remuneração e hoje, tá? A gente não sabe o que vai ser daqui a um ano, porque isso aí há uma grande possibilidade disso mudar. Mas hoje a situação é essa, ou seja, os servidores que se aposentarem, pelo menos nos próximos meses, nessa situação, terão direito à integralidade de paridade, receberão a sua última remuneração e terão todos os aumentos e reestruturações de carreiras que forem dados ao seu congênere em atividade. A segunda coluna é para aqueles que ingressaram até a emenda 41, né? Depois entra a emenda 20 e a emenda 41. A grande diferença é que eles não podem se aposentar antes dos 60 e dos 55. É integral, há paridade, há exigências menores para tempo de serviço público e tempo na carreira, mas eles têm que ter 60 e 55. E tem uma outra diferença que é o seguinte, nesse caso, o pensionista não tem paridade.
Tá? O pensionista tem aquele 70% em todos os casos, integral até o limite do regime geral, 70% do valor que supera. No primeiro caso, o pensionista tem direito à paridade. No segundo caso, o pensionista não tem direito à paridade. A terceira coluna, né, a coluna que está aí no meio, é a que ninguém usa, que é a regra que existiu, é a regra de transição da emenda 20, e que a emenda 41 manteve, mas ela não dá integralidade de paridade. Então você tem o pedágio, né, você tem o limite de idade bem menores, né, eventualmente alguém que quiser se aposentar urgentemente aos 53 anos pode ter usado isso daí, mas hoje em dia na prática, como o tempo que conta é o tempo lá da emenda 20, para a maior parte das pessoas elas acabam se aposentando até depois. Né? O meu caso, por exemplo, se eu fosse usar essa regra, eu me aposentaria depois do que das outras regras. Porque como eu tinha relativamente pouco tempo de trabalho em 98, né, faltava muito tempo, por causa do pedágio, ele aumenta tanto o meu tempo de contribuição que a minha idade fica maior do que a idade exigida nos outros casos. Então é muito pouco provável que ainda tenha pessoas que sejam beneficiadas de alguma forma por essa regra, e ela é tão ruim, né? Ela tem um fator previdenciário embutido, que é um redutor do valor do provento, o cálculo é pela média, ela não tem paridade, que provavelmente ninguém usa. A coluna agora, a quarta, né, da direita para a esquerda, é a situação de quem ingressou até o FUNPRESP. A grande diferença é que esse servidor não tem integralidade e paridade. Ele não tem o teto do regime geral. Ou seja, ele vai se aposentar com a média da sua contribuição, da base que incidiu sua contribuição. O que seria para o servidor público o salário de contribuição? A gente não tem esse conceito no serviço público, mas é o equivalente ao salário de contribuição. Ou seja, é a base sobre a qual incide a sua contribuição previdenciária. O servidor público pode optar, inclusive, por incluir nisso daí as funções comissionadas, os cargos em comissão, para aumentar a sua média ao final, desde que ela não seja maior do que a sua última remuneração, que tem esse teto também. Então, nesse caso, você vai pegar toda a sua vida laboral de julho de 94, e julho de 94 é a data da implantação do Plano Real. Realmente, antes de julho de 94, é muito difícil você fazer o cálculo, né? Imagina você atualizar valores com inflação de 30%, 40%, 50% ao mês, dependendo do dia que você recebe, isso é totalmente diferente. Dependendo do índice que você usa, você pode gerar diferenças gigantescas. Então, optaram por excluir tudo o que acontece antes de 94. Você pega tudo de 94 para cá, atualiza mês a mês pelo INPC, despreza os 20% menores, tira a média aritmética do restante, esse é o seu valor. Se você teve uma remuneração mais ou menos fixa, em termos reais, nesse período, a sua média vai se aproximar muito do que você ganha hoje. Se você, por exemplo, veio da iniciativa privada, né, há vários casos desses, e entrou já no final, no serviço público, isso não vai acontecer como acontecia antes, que você tinha 2 anos e se aposentava. Você vai ter uma redução muito grande no valor do seu provento, já que na iniciativa privada você tinha o teto do regime geral. Do ponto de vista previdenciário, é um sistema que tem lógica. Né? E a correção depois é pela manutenção do valor real, ou seja, ele não tem o teto do RGPS. Você pode se aposentar nessa situação ganhando até R$ 33.700, que é o teto do serviço público hoje. Né? Em princípio, você pode ter proventos de aposentadoria até esse valor nesse regime. E o último, né, que é para aqueles que ingressaram depois da criação do FUNPRESP, a grande diferença é o teto. Né? O Estado só vai pagar para você R$ 5.189 e alguns centavos de aposentadoria. Se você quiser a mais, você vai ter que entrar no FUNPRESP ou em outro fundo, porque é optativo. Né? Não, você não é obrigado a entrar nesse fundo. Você pode não contribuir para o FUNPRESP, pode contribuir com o valor que você decidir, ou a diferença é que o Estado vai te pagar 1 para 1 até 8,5%. Né? Isso a gente vai ver aqui um pouco mais para frente. Né?
se tiver condições, essa questão, né? Ou seja, o Estado vai te pagar até 8,5% do que você colocar no fundo, ele vai colocar o mesmo valor que você põe, até 8,5%. Né? E isso, a soma desses valores será capitalizada e a sua aposentadoria, o valor da sua aposentadoria vai depender de quanto foi capitalizado. Bom, agora tudo isso pode, quase tudo isso, não valer nada, né, daqui a um ano, pelo menos o que a imprensa tem anunciado. Né? Eu não tenho nenhuma informação privilegiada, tá? Nunca vi a proposta do governo Temer, isso é apenas o que a imprensa tem anunciado. O que será feito aqui voltado para o caso do servidor público? O limite de idade, 65 anos para homens e mulheres, e até com a possibilidade de crescimento automático desse limite de idade. Uma transição apenas para aqueles que tenham mais de 50 anos. Hoje eu ouvi falar em 45, mas, e com um pedágio entre 40% e 50%. Ou seja, se você já tem 50 anos, faltam, digamos, 10 anos para você se aposentar, você tem direito de se aposentar ainda no limite antigo, desde que tenha um acréscimo de 10, 50% nesse valor. Né? Se tinha 10, passa a ser 15. Isso é o que tem sido anunciado. O fim da integralidade e paridade na transição. Ou seja, todas essas regras de transição, né, de quem ingressou até a emenda 41, morreriam. Ou seja, todo mundo passaria a ter o provento calculado pela média e corrigido para manutenção do valor real. O cálculo dos proventos mudaria. Né? Nós teríamos aí, os proventos equivaleriam a 75%. Se você tiver 25 anos de contribuição, 75% da média, acrescido de 1% por ano. Ou seja, para você ter 100% da sua média, isso se assemelha um pouco ao fator previdenciário, você teria que ter 50 anos de contribuição para ter 100% da sua média. É o que tem sido anunciado. E tem falado num aumento da contribuição do servidor público. Hoje, o servidor público paga 11%, se fala em pagar até 14%. Alguns estados cobram isso daí. O limite nisso daí é até que ponto o tributo vai ser confiscatório. No governo Fernando Henrique se criou uma contribuição à época que chegava até a 25%. Né? Ela era escalonada e chegava até a 25%. O Supremo derrubou as alíquotas de 20% e 25% por entender que isso é confiscatório. A Constituição proíbe a cobrança de tributo confiscatório, né, com caráter confiscatório. Então, aí é o limite de até onde vai o confisco. Né? Chegar a 14% tem, pelo menos, uma grande vantagem. Né? Vai aumentar o abono de permanência, né? O famoso pé na cova, né? Vai aumentar porque passa a ser 14%. Né? Aumenta o incentivo para permanecer, apesar de que o governo estava querendo encerrar, acabar com o pé na cova. Né? Tem uma PEC tramitando, que é uma matéria constitucional, extinguindo o pé na cova, o que acabaria levando todo mundo que já tem direito de se aposentar, porque ele não teria nenhuma razão para continuar em princípio. Feito esse quadro geral, vamos passar rapidamente para ver a situação atual, que é o FUNPRESP. O que está em vigor hoje é o FUNPRESP, né? E o FUNPRESP hoje permite a opção de nós que já estamos aqui em vias de se aposentar em princípio. Né? E nós temos, na verdade, três situações para o FUNPRESP. O servidor com integralidade e paridade, né? Até 2003, há uma diferença muito pequena do servidor antes de 98 e depois de 98 para esse fim. Aquele servidor que não tem o teto do RGPS, mas não tem integralidade e paridade. E o último, que é o servidor que ingressou depois do FUNPRESP. Todos eles podem optar por entrar ou não no FUNPRESP. O último, se ele optar por não entrar no FUNPRESP, ele tem um limite compulsório. Esse aí, como regra, a opção é vantajosa para esse servidor, guardadas algumas proporções. A não ser que você ache que o risco político do fundo é muito grande e que o fundo vai virar pó. Porque como o Estado
vai pagar a mesma coisa que você, você vai contribuir com 8,5%, o Tesouro vai te colocar 8,5% no fundo. Isso significa uma remuneração indireta, né, um salário indireto de 8,5%. Por mais que você consiga fundos com melhor performance fora, né, no mercado, dificilmente ela vai ser o dobro do Fumpresp. Então, em tese, o Fumpresp é vantajoso, a não ser que você ache que o risco político vai ser absoluto, que esse fundo vai acabar, né, o dinheiro vai sumir. Né. Se não, ele dificilmente você conseguirá no mercado algum fundo que tenha uma performance melhor do que esse, porque esse tem o dobro. Esse deposita o dobro do que você deposita no caso. Há uma diferença para homens e mulheres, né? Para mulheres o Fumpresp é mais vantajoso que para os homens, porque a gente subsidia as mulheres na regra do Fumpresp, por causa do fundo de cobertura de benefícios extraordinários, pode falar um pouco mais para frente, né? Se criou uma parcela do Fumpresp que compensa a aposentadoria especial e compensa a aposentadoria das mulheres entre elas, né? Então, as mulheres têm uma regrinha de 3, né? Digamos, se a mulher tem 30 milhões depositados no Fumpresp, ela tem os 30 anos para se aposentar, ela vai ter 35 milhões, o fundo vai depositar o restinho, esses outros 5 milhões para ela, e isso vai vir de um fundo tirado das contribuições, né? De todos, mas as mulheres têm vantagem. Então, na verdade, isso tira dos homens, né? Os homens subsidiam a diferença de idade das mulheres. Se a diferença de idade acabar, essa diferença também acaba. Mas hoje há esse subsídio, então o fundo é mais vantajoso para as mulheres do que para os homens. A opção se tornou compulsória, né, a partir de 2015. Hoje em dia, quando você entra, porque antes você entrava no serviço público e tinha que ir um representante do Fumpresp te convencer a entrar no Fumpresp. Agora não, você ingressou, automaticamente você está matriculado no Fumpresp, você tem que pedir para sair. Na minha opinião, isso é inconstitucional, porque isso não é opção. Mas é o que está em vigor hoje. Ele diz, não, é a opção que você pode pedir para sair. Não, mas a opção é para entrar, não é para sair. Isso aí é porque muito pouca gente estava aderindo ao Fumpresp. Né? Há uma razão econômica. Juridicamente, acho que não se sustenta. Economicamente, tem algum sentido, porque é muito mais fácil você deixar, né, acontecer do que ir lá no Fumpresp. Eles tinham que vender o Fumpresp para você. Agora não precisam mais. No caso dos servidores que ingressaram antes de 2003, o prazo de opção tinha esgotado, ele foi reaberto, né? Ou seja, a gente ainda tem até 2018 para optar, se alguém ainda tiver interessado. Ele cria um benefício especial, que é o seguinte, por exemplo, você tem 20 anos no outro regime, vai entrar no Fumpresp, vai capitalizar 15 anos, esses 20 anos vão te gerar um benefício especial, que é um cálculo pro rata, né? Eles vão calcular o que você contribuiu naquela época, pela mesma regra dos 80% maiores, e ao se aposentar você vai ter o básico, né, que é o valor do regime geral, R$ 5.189 e pouco, o benefício especial, que é o valor correspondente às suas contribuições no período em que você trabalhou no serviço público e contribuiu, e o restante é o valor capitalizado. É muito pouco provável, né, que é o benefício especial, ele na prática é neutro, para quem tem integralidade e paridade, ele pode ser complicado, porque na verdade esse valor é o valor da média. Para quem está naquele período entre 2004 e 2013, ele é neutro do ponto de vista do que você já contribuiu. Né? O problema é você acreditar que o Fumpresp vai render mais do que a sua contribuição, mas nesse ponto de vista ele é neutro. Provavelmente, na maior parte dos casos, para quem tem integralidade e paridade ou para quem não tem, né, mas está sem o limite, é pouco provável que o Fumpresp seja vantajoso. Né? A gente vai ver alguns números aí, a não ser que você acredite que o Fumpresp vai render muito, muito mais do que qualquer previsão de mercado, ou que você pretenda sair do serviço público. Né? Existem algumas hipóteses em que ele pode ser vantajoso, mas são hipóteses que dizem respeito muito à situação particular de cada pessoa. É muito pouco provável,
que a opção seja vantajosa do ponto de vista estritamente financeiro para quase a totalidade das pessoas que podem fazer essa opção, né? Ela só é vantajosa para quem é isso ou nada, porque aí ele tem a sua remuneração indireta, né? Para aqueles que não estão sujeitos ao limite do regime geral, é provável que isso não seja vantajoso. Para quem tem integralidade e paridade, então, é aquela velha piada que, ainda que essa hipótese seja possível, em tese, ela é impossível, porque se você optar, você será aposentado ipso facto por insanidade mental, né? Então, será aposentado por invalidez. Não, é impossível você fazer essa opção, né? Porque essa opção te levaria à aposentadoria por invalidez imediatamente, porque dificilmente o regime será mais vantajoso. Eu tenho alguns cálculos aqui, né? Esses são os pressupostos aqui do cálculo, que é o seguinte: para a gente calcular esse valor, como é contribuição definida, eu não sei quanto será o benefício. E eu tenho uma grande incógnita sobre qual é o benefício, que é o seguinte: qual vai ser o rendimento real do fundo? E não se esqueçam que nós estamos falando de 60, 70 anos. É o prazo entre a entrada no mercado de trabalho e a morte do último dependente. Isso aí leva a 60, 70 anos. Então eu tenho que ter um rendimento que vá se espraiar por 6, 7 décadas, né? Então eu tenho que calcular qual será esse rendimento para saber qual vai ser a minha renda. Essa é uma incógnita que é impossível de você adivinhar, né? Sem bola de cristal, né? Você tem algumas variáveis que você tem que considerar, né? Expectativa de sobrevida, né? A idade de aposentar, a pensão que vai ter que ser paga, né? A taxa de administração e de carregamento, né? Os custos administrativos, um valor reservado para eventos não programáveis, que, por exemplo, você pode entrar e se invalidar, né? Então você tem que ter uma parte que é seguro, uma parte que não é capitalização. Porque os eventos programados, eu vou me aposentar daqui a 35 anos, eu capitalizo 35 anos. Agora, eu vou ali e de repente eu tropeço, né, e quebro a minha coluna e estou inválido. Isso aqui é um seguro. Então, isso eu não sei quanto vai custar. Então, eu tenho que reservar uma parte da minha contribuição para o seguro, a não ser que eu não tenha esse tipo de benefício, mas a lei do FUNPRESP exige que tenha esse tipo de benefício. Você tem um valor para aposentadorias especiais, porque o fundo diz que tudo é tirado ali de dentro, né? Aposentadorias de mulheres, professores, policiais, né? Etc. Que é esse fundo de cobertura extraordinária, que num cálculo geral, né, os 2% eu acho até bastante modestos, né? Isso aqui é uma regra de 3 de alguns benefícios que existem, já vão aí 1,8%. Desse valor, né? Os benefícios especiais para as profissões que têm lei hoje, né, de aposentadoria especial. As demais não têm lei, né? O que a gente tem é entendimento jurisprudencial de que aplica a regra do regime geral, da lei 813. Esses aí são os únicos casos de servidores públicos em que tem lei de aposentadoria especial, e só esses aí, numa regrinha de 3, já comeriam 1,8 desse valor, ou seja, provavelmente será mais do que 2 para essa cobertura, né? Nesse ponto aí que a mulher professora é a que mais vale a pena entrar no FUNPRESP, ou a mulher policial, né? O homem que não é nem professor nem policial é o que menos vale a pena entrar no FUNPRESP. Com base nesses números aí, eu fiz alguns pegando aqui um servidor da área, né? Hoje a remuneração do especialista em regulação, a remuneração final, quanto que ele receberia em cada caso. Vocês podem observar que tem uma outra variável que é importante, é o seguinte: os benefícios de previdência complementar têm um incentivo fiscal bastante grande. O imposto de renda é bem reduzido hoje sobre esses benefícios. Agora, isso é uma política de governo. Eu não sei se daqui a 30 anos, quando eu me aposentar, isso vai estar em vigor, mas eu pressupuso isso daí para calcular o valor líquido. E para que o sistema seja vantajoso, você teria que ter rendimentos muito elevados, né? Rendimentos aí na faixa de mais de 5% real ao ano. Isso é... Não existe lugar nenhum do mundo em que alguém calcule com esses índices, né?
Internacionalmente, se calcula benefício de previdência com de 2 a 3% real. 3% já é considerado extremamente otimista. Então, é provável que o rendimento seja menor. Mas é óbvio que é para ser. Né? Não, se fosse para ser, se isso aí fosse um excelente negócio, não seria feito. O objetivo disso é reduzir gasto público, não é aumentar. Se previdência fosse um negócio maravilhoso, eu não precisava de fazer isso. Eu fiz para reduzir. Todas essas reformas foram feitas para reduzir. Sim, é para reduzir direitos. Sim, direitos alguém pode chamar de privilégios, mas é a mesma coisa. O problema é o seguinte, quando eu faço, eu estou reduzindo privilégios. Quando o meu adversário faz, ele está reduzindo direitos. Eu posso inverter que dá a mesma coisa. É óbvio que é para reduzir. Nenhuma dessas reformas é para aumentar, porque o objetivo é reduzir o custo. Então, isso aí, obviamente, são chutes, né? O valor do rendimento é um grande mistério. E quando o governo vendeu o FUNPRESP, os números não eram muito diferentes. Né? Isso aqui foi a apresentação do Ricardo Pena, que eu não sei se ainda hoje é o presidente do FUNPRESP, ele foi, pelo menos, durante um período. E ele foi, não era óbvio na época, quando a lei tramitou, ele foi ao Congresso Nacional e apresentou os estimativos do Ministério da Fazenda, e elas vão mais ou menos no mesmo valor, sendo que eles calculam com um rendimento, uma taxa de retorno anual de 5%, né? A taxa líquida de retorno anual de 5%, que é uma taxa muito alta. Ela é tão alta, né, que estão os valores, vou passar isso aí rapidamente, depois essas transparências podem ficar aí, podem ser distribuídas à vontade. Logo depois da aprovação do FUNPRESP, o Conselho Nacional de Previdência Complementar mudou uma resolução que ele permitia que os fundos calculassem com rendimento real de até 6%. O Brasil tem essa ideia de que a poupança dá 6%, então 6% é um rendimento razoável. Não, 6% é um rendimento que, se o Brasil garantir 6% de rendimento a longo prazo, não vai sobrar dinheiro em nenhum outro lugar do mundo. Todo mundo vai investir aqui no Brasil. Porque não existe isso no mundo, em lugar nenhum do mundo. E o próprio Conselho Nacional de Previdência Complementar, logo depois, mudou a resolução para reduzir paulatinamente o cálculo do atuarial dos fundos complementares, que eles não podem mais usar 6%. Isso aí está caindo, eles vão colocar 4,5%, que ainda é um valor muito alto. O que a gente pode tirar disso é que, provavelmente, o rendimento do FUNPRESP será menor do que a situação atual, mesmo daquele que não tem integralidade e paridade. Mas é óbvio que é para ser. O objetivo é esse. Né? A não ser que nós tenhamos rendimentos que são muito acima de qualquer coisa. Bom, não sei se vocês querem, que já são 11h30, eu tenho algumas informações sobre despesas. Eu vou passar isso rapidamente para poder abrir, para saber por que essa reforma está acontecendo. São gráficos muito, muito parecidos. Aqui nós temos uma despesa nominal dos principais gastos do governo, para vocês verem qual é o grande problema que a gente tem hoje. Na verdade, não é o regime do servidor. Né? Com todas essas reformas que a gente viu aí, até com a última, o FUNPRESP, o regime do servidor público hoje ele está relativamente equacionado para o futuro. O problema dele é o passado. O problema dele é o chamado estoque. São aquelas pessoas que se aposentaram sobre as regras antigas e que hoje, na transição, vai levar muito tempo, se isso não mudar, para resolver. Mas o problema está no passado, o problema não está no futuro. Os novos servidores que entraram estão num fundo de pensão, tem um limite do RGPS, tem limite de idade. Hoje nós temos muita gente que se aposentou antes da emenda 20 ainda. Eu tenho vários colegas que voltaram a trabalhar, que se aposentaram aos 45, 46, 47 anos. Hoje estão se aproximando dos 70, ganharam mais 5 anos de sobrevida agora com a compulsória. Então é esse estoque que a gente está pagando. E o grande problema é que a grande parte, quase a totalidade desse pessoal ainda tem paridade. E o governo deu aumentos muito grandes para os servidores públicos nos últimos 10 anos. Nos últimos 5, nem tanto, mas para trás. E isso, obviamente, fez crescer a despesa previdenciária. Vocês podem observar que o aumento, aqui não dá para ver que valor nominal às vezes engana, mas o aumento a gente vai ver em valor real, o crescimento da previdência do servidor público vem acompanhando o crescimento da remuneração dos ativos.
Né? Ou seja, não explodiu. Nós não temos uma explosão do gasto da previdência do servidor. Agora, o regime geral, que é aquela curva ali de cima, é o grande problema. Além de ser, aqui em termos nominais, a gente vê o maior problema, ele é o que está tá explodindo. A gente tem aqui esse mesmo gráfico, só que em valores reais. Né? Podem ver que há uma estabilidade no caso da remuneração dos servidores e do regime mesmo do regime de aposentadoria nos últimos anos. O regime geral continua subindo e a boca do jacaré abre, né, o regime do servidor público e a remuneração dos ativos vem se mantendo em termos reais nos últimos anos, né, o que mostra que isso não está estourando. É uma despesa importante, sim, essa é uma despesa de 60 bilhões de reais, mas ela não é explosiva hoje. Né, esse obviamente, não dá, vai ser o mesmo valor aí em termos de dinheiro, né, o quanto é em termos reais. Agora, qual é o problema? O problema é esse aqui, ó. Este é a receita da União, receita corrente líquida, né, da União de 95 até hoje, em termos reais, né, atualizada a cada 12 anos, em valor de índice, né, 95 é igual a 100. O que a gente pode observar é que nos últimos anos nós tivemos uma queda gigantesca da receita corrente da União. Esse é o problema, é que o dinheiro acabou. O problema não é outro, senão isso daí. Esse gráfico mostra claramente que o problema do governo hoje é que acabou o dinheiro. Por isso toda essa pressão para cortar de qualquer lado. Obviamente isso aí tinha algum limite, a não ser que se imaginasse que a renda chegasse a 100% do PIB, a renda do Estado. Isso tinha, em algum momento, isso tinha que acabar. É óbvio que você tem outros fatores da queda do PIB, coisa que caiu, mas, do meu entendimento, hoje você tem uma margem pequena para recuperar isso daí, porque a gente chegou praticamente a um teto. Coisa. Isso aqui também para mostrar que a gente não tem o estouro na aposentadoria dos servidores públicos. Isso é o número de aposentadorias no serviço público por ano, nos 12 meses anteriores. O que a gente pode observar é que essa aposentadoria, nos últimos anos, ela tem atingido uma média que é menor do que seria de se esperar. Se a gente pegar o número de servidores públicos, o número de homens e mulheres no serviço público, hoje é mais ou menos equilibrado. Nós temos metade homem e metade mulher. Então, grosso modo, era de se esperar que do total de servidores públicos, 32,5 avos por ano se aposentassem, que são 35 e 30, e se aposentam menos do que isso. Então, nós não temos uma explosão no número de aposentadorias no serviço público também. Há alguns picos, que é o que a gente chama de efeito pânico, né? Reforma do governo Fernando Henrique, reforma do governo Lula, criação do FUNPRESP. Agora, talvez, a gente tenha um outro efeito pânico, mas, normalmente, depois de um pico, vem um vale, né? E vai caindo. Hoje, a situação está bastante estável. A gente tem aí um número de aposentadorias em torno de 15, 16 mil por ano, que é menos de 1,32 avos do número de servidores públicos. Ou seja, as pessoas, na verdade, não estão se aposentando. E olha que o serviço público, aqui não, porque é uma entidade nova, mas no geral o serviço público é mais velho. Né? Você tem muitas pessoas com direito a aposentar, mas isso não está acontecendo. E aqui a gente tem vários gráficos que mostram as despesas receita e despesa do serviço público, né? Aqui também em termos de índice, permite a gente acompanhar, né, sem aquela desproporção do valor, porque como a gente comentou, o regime geral, além de ser o que mais cresce, é o maior. Então isso às vezes tira, né, ele é tão maior do que os outros, que quando você coloca uma escala em termos de valor, ele torna os outros muito pequenos. Aqui como está em índice, se pode ver que esse vermelho aí de cima é a despesa do regime geral, como que ele cresceu em termos reais muito mais do que todos os outros. Né? Ele cresce bem mais do que o PIB. Pode ver que as despesas dos servidores, que são aquelas que estão abaixo dessa linha azul clara, nessa linha azul clara é o PIB, e as outras para baixo são os gastos com servidores públicos. Né? Civil ativo, militar inativo. Todas essas despesas têm crescido igual ou menos do que o PIB, tem aumento real, estão bastante estáveis, né, nos últimos anos.
Mas o nosso problema está aquelas duas linhas que fazem aquele morrinho no final lá, que são aquelas que a gente viu antes, que é a receita da União, que caiu violentamente. A receita da União vinha subindo muito acima do PIB, né, e sofreram uma queda bastante significativa nos últimos anos. E hoje o regime geral cresce mais do que as receitas, né, muito mais do que o PIB e mais do que as receitas que vinham crescendo acima do PIB. Servidor público é um problema, sim, é um problema. Nós estamos falando de despesas aí que atingem 150 bilhões de reais, ou seja, é uma despesa relevante. Mas ela não tem uma tendência explosiva. Né? Nós temos aqui, aí é o mesmo gráfico aí, tirando alguns, limpando em alguns pontos para a gente sinalizar. Né? A gente não tem aqui muito tempo para analisar, mas eu vou deixar isso aí com vocês. Dá para ver, né? Aqui é só a parte dos servidores públicos, né? Como é que está estabilizado nos últimos anos. A gente teve um crescimento grande. E o importante é como que essas linhas se cortam. Né? Elas estão interrelacionadas, o que prova que não há um aumento da despesa com inativos em relação à despesa com os ativos, ou em relação à folha de pagamento. O crescimento da despesa com ativos, da despesa com inativos ou da folha geral, elas são muito parecidas em termos de comportamento. O que significa o quê? Não há um estouro no gasto previdenciário. Se o gasto previdenciário do servidor público cresceu muito nos últimos anos, e cresceu, é porque o gasto com ativos cresceu e esses inativos têm paridade. Né? Não é uma razão previdenciária, é a política remuneratória do governo, certa ou errada, não importa, que gerou o aumento da despesa previdenciária. Isso vai acontecer ainda por muitos anos. E aqui, para concluir, é um gráfico do Ministério da Fazenda mostrando qual seria o resultado do FUNPRESP, que reforça a nossa ideia de que, a longo prazo, o problema está equacionado. O FUNPRESP gera um aumento da despesa num prazo curto, e gerará uma redução significativa da despesa, porque a curto prazo você tem que continuar pagando os inativos e desembolsar a contribuição, reduzir a contribuição, que aquela contribuição do servidor não vai para o Tesouro mais, né, vai para o FUNPRESP, e o Tesouro ainda tem que desembolsar a sua contribuição. Então, no curto prazo, o fundo complementar ele tem um custo que vai ser compensado no longo prazo. Agora, em previdência, quando a gente fala em longo prazo, né, aquele final lá é 2070, porque previdência não resolve nada em um, dois, três, quatro exercícios, é impossível, né, a não ser também, usando a piada de humor negro, se você colocar todos os aposentados e as suas futuras viúvas no auditório e fuzilar todos. Se você não fizer isso, né, você não tem como resolver o problema a curto prazo. Sim, tem uma forma, inflação, hiperinflação. Você mata os velhinhos de fome, é uma outra solução. Mas tirando essas de humor negro, você não tem solução, porque essas pessoas vão viver ainda durante um longo tempo, felizmente, né, ou infelizmente, também humor negro, estão vivendo cada vez mais. Né. Você tem os problemas sociais aí, já teve uma reforma nas pensões, né, que a mudança social gerou aqui os casamentos se desmanchassem, você tivesse, às vezes, uma diferença grande de idade entre os cônjuges, isso já, ou seja, tudo isso são fatores que geram gastos previdenciários que você não tem como equacionar a curto prazo. Isso leva 20, 30, 40 anos. Né? Vocês podem ver aí, ó, segundo o próprio Ministério da Fazenda, até 2032 ou 2034, você vai ter o FUNPRESP vai gerar aumento da despesa previdenciária, não redução. Né? Aqui é o mesmo. É o mesmo gráfico da transição em valores, ali o outro era em valor do PIB, aqui em dinheiro. Então não há solução de curto prazo. Agora, o problema é grave, sim, nós estamos falando das maiores despesas do Tesouro, e o problema maior é que o dinheiro acabou, em algum momento esse dinheiro ia acabar. Né? O que nós tivemos, grosso modo? Até o governo Sarney, Itamar, até um pouco, a gente viveu de inflação. O gasto público crescia, mas a inflação resolvia isso. O governo Fernando Henrique resolveu isso com um aumento gigantesco da carga tributária. Se a gente olhar no início do governo Fernando Henrique, a carga tributária era 17% do PIB, chegou a 27%,
ao final do governo, né? Então isso foi resolvido com o crescimento da carga tributária. O governo Lula resolveu isso com um boom internacional, né, que fez com que o boom das commodities, que entrasse dinheiro a rodo no Brasil. Agora, em algum momento isso ia estourar, e estourou agora. A não ser que você tenha inflação, aumento da carga tributária, é pouco provável, porque o dinheiro acabou, né? Você não tem como tirar mais dinheiro da sociedade. A não ser que você tenha uma conjuntura internacional extremamente favorável, ou uma inflação, ou uma hiperinflação, é claro que melhora um pouquinho, né? A queda do PIB, a gente pode ter um crescimento do PIB modesto aí nos próximos anos, algumas coisas melhoram. Mas o problema estrutural está colocado, e ele tem que ser equacionado. E não há dúvida alguma que, ainda que às vezes a imprensa ainda bata muito na questão do servidor público, o problema do servidor público é grave, mas é passado. Agora, o regime geral, ele é maior, bem maior do que a despesa, né? A gente gasta 60 bilhões com servidores e 400 bilhões com o regime geral. E, além disso, a tendência dele é muito mais complicada nos próximos anos. Acho que eu já falei muito mais do que devia, e aí, mas estou à disposição aí para qualquer questão, qualquer coisa que a gente possa trocar uma ideia. Oi, tudo bem? Eu sou a Daniela, trabalho na RH. Uhum. Eu fiquei com um pouquinho de dúvida assim, com relação ao meu caso, né? Eu sou de 2007, eu entrei em 2007 no setor público, mas eu tinha assim, menos de um ano de trabalho antes. Então, eu queria saber se realmente no meu caso valeria a pena entrar na FUNPRESP, porque ainda estou um pouco sem saber. Olha, do ponto de vista estritamente financeiro, provavelmente não. Hoje. Mas não dá para saber, por exemplo, digamos que a contribuição aumente, o limite de idade, vai depender um pouco das reformas que serão aprovadas, que o governo Temer vai aprovar e vai propor e que vão ser aprovadas. Hoje, provavelmente não. Mas depende de algumas questões pessoais suas. Digamos assim que você queira sair do serviço público. No regime anterior, você nunca saía do serviço público, né? Porque você tinha, né? Na minha situação, por exemplo, eu estou há alguns meses de adquirir meu direito a aposentar. Mesmo quando eu estava há 10 anos, eu não ia sair do serviço público e perder toda essa contribuição que eu fiz durante um longo período. Se você pretende sair do serviço público, pode ser vantajoso, porque os fundos de previdência, eles têm portabilidade dentro de algumas regras. Então você contribui para o FUNPRESP, amanhã você vai para uma outra grande empresa que tenha fundo de pensão, você pode portar, né, aqueles valores, e isso ajudará na sua aposentadoria futura. Então depende disso também. Essa opção hoje é bem mais difícil, né, no regime que a gente tem. Mas a sua situação, não há nenhuma dúvida que é das que pode valer a pena. Porque quem tem muito tempo, dificilmente valerá tempo. Você tem pouco tempo, tem a carreira toda pela frente, pode ter aí outras opções. Aí a contribuição nossa pode subir, né? A gente está falando a contribuição de 11, digamos que passe para 14. Ela passando para 14, o custo da aposentadoria que você tem, que é a aposentadoria sem teto, vai subir. Né? Não é muito fácil ter essa decisão. E tem a grande variável, que o que vai acontecer com a economia nos próximos anos, né? Se a economia crescer muito, o FUNPRESP pode ser vantajoso. Se ela não crescer muito, pode não ser vantajoso. Mas, em compensação, o governo pode não ter dinheiro para pagar sua aposentadoria daqui a 40 anos, 30 anos, né? Não é uma decisão fácil. As variáveis são muito amplas aí para a gente discutir. Mas não há dúvida que, por exemplo, se comparar a sua situação com a minha, para você o FUNPRESP pode até valer a pena hoje. Para mim, hipótese alguma. Oi, bom dia. Naquela
relação que você apresentou, está somado também os 5.800, que seria aquele, o teto do regime próprio? Uhum. Do regime geral? Está sim, quer ver aqui. É a primeira coluna lá. Aqui? Não. Não, é isso. Isso, olha lá. Tá, a primeira coluna lá é o que o Tesouro paga, né? No caso, ele corresponderá ao teto do regime geral, no caso do FUNPRESP. Pelo que eu entendi, o FUNPRESP, você contribui com menos do que os 11% que a gente contribui hoje, né? Pode, você pode contribuir com, em tese com qualquer valor, mas tem algumas regras. Aí, a diferença é o seguinte, o Tesouro vai colocar o mesmo que você colocar até 8,5%. Então, se você contribuir com 3, 3 seus, 3 do Tesouro. 7, 7 seus, 7 do Tesouro. 8,5, 8,5 seu, 8,5 do Tesouro. Se você colocar 11, é 11 seu, 8,5 do Tesouro. Então, provavelmente, a não ser que você acredite que o FUNPRESP terá uma performance muito melhor do que o mercado, vale a pena você depositar até 8,5%. Para fins de simulação, a gente usou os 11 para igualar situações, né? Hoje a gente paga 11, o que ocorreria se eu desembolsar também 11 no FUNPRESP. Mas é provável que não seja vantajoso você pagar além do que o Tesouro coloca. E a diferença para os 11%, digamos, se eu colocar 5, 6% de diferença... É seu. Exatamente. Fica para você. Você vai fazer o que você achar conveniente. Você pode entrar num outro fundo ou gastar, né, no seu lazer, no que você quiser. Acaba sendo um pouquinho menos, né? Porque não esqueça que a contribuição previdenciária é isenta de imposto de renda. Então, quando eu pago menos contribuição previdenciária, eu pago um pouco mais de imposto de renda. A minha dúvida é um pouco mais... como é que eu ia dizer? Quase que existe bola de cristal. Quando a gente olha aquele gráfico, a preocupação do desencaixe estrutural é muito grande. Principalmente nesse momento, a gente já está numa situação muito, muito difícil. Quando a gente pensa numa solução de 70 anos, eu confesso que para mim isso é meio ficção, que saber o que é que vai acontecer com a economia, com a sociedade, com as relações sociais, é muito, muito difícil nesse horizonte. Mas pensando naquilo que é mais próximo, digamos, nessa questão do horizonte de, sei lá, 5, 10, 15, 20 anos que seja, talvez seja um pouco menos ficcional, o que eu percebo é que a situação se tornou absolutamente desastrosa a partir de 2013. A minha dúvida é, quando você diz acabou o dinheiro, será que, assim, acabou mesmo, ou é uma questão mais circunstancial da economia nacional e da economia mundial? Porque a gente sabe que nesses últimos 3 anos a gente viveu, de fato, um desencontro muito grande na esfera política e na esfera econômica. Como é que você imagina, digamos, esses próximos 3, 5, esse horizonte, digamos, de mais um governo para a gente poder, que, do jeito que a gente está naquelas curvas, está despencando mesmo. Uhum. Se a gente conseguir, pelo menos, recuperar um certo paralelismo em relação ao crescimento das despesas e ao crescimento de receitas, a gente ainda mantém uma sustentação um pouco melhor. Eu não tenho nenhuma dúvida que você tem um fator conjuntural, externo e interno, que levou a essa queda. Eu acho que há um espaço para melhorar um pouco, né, a situação. O problema é que a gente vinha... Se você olhar o comportamento do regime geral, por exemplo, ele é explosivo, né? Alguma coisa tem que ser feita para ele segurar, e porque ele tem aumentado, inclusive, acima da despesa, da receita. Agora, quanto tempo a gente consegue aumentar a nossa receita acima do crescimento do PIB, que é o que vinha, o que vinha acontecendo? Isso não é fácil de ver lá. Ela vinha
bem acima do crescimento do PIB. Isso tem um limite, isso aí é feito em boa parte de um crescimento da carga tributária. A gente chegou a uma carga tributária hoje que eu não sei se a gente tem muito mais espaço para crescer como percentual do PIB. Né? Quase 40% da carga tributária. Houve alguma redução nos últimos anos? Um, dois pontos pode ter um ajuste. Agora, se a gente não resolver o problema explosivo da despesa, vai chegar um ponto que eu não consigo pagar. Né? Eu acho que isso é um problema. Eu acho que há espaço para uma melhoria conjuntural. Ou seja, você pode conseguir voltar a crescer um pouco, né? O pessoal estima aí 1, 2% do PIB, isso melhora muito a situação das receitas, mas se você não fizer alguma coisa que, não sei, diminua a carga tributária, mexa, e aí previdência é a solução por excelência, né? Não, e gere aí, em consequência, a queda de juros, né? Mas há um espaço, eu acho que há um espaço, né? Essa situação catastrófica dos últimos anos é parcialmente conjuntural, mas ela pelo menos acho que serve para alertar para a questão estrutural, que é, né? Muita coisa foi feita. Se você olhar servidor público, nos últimos 5 anos, né? Eu fiz um trabalho recente, né, de um senador que solicitou, com base na PEC 241, nessa PEC do teto, simulando a PEC em vigor há 5, 10, 15 anos, nos últimos 5 anos a gente tem um aumento do gasto com servidor público praticamente abaixo da inflação. Né? E as remunerações individuais dos servidores públicos, os servidores públicos nos últimos 5 anos, como regra, quase todos tiveram, na melhor das hipóteses, empate com a inflação. De uma forma geral, né, sofreram queda. Né? Se a gente pegar 15 anos, o número estoura. Mas, ou seja, algumas coisas já estavam sendo feitas aí nos últimos anos. Né? Todos os aumentos, os últimos que a gente teve, acredito que vocês também, não sei se tiveram alguma coisa peculiar na carreira, mas acredito que não, foram abaixo da inflação. Agora, o regime geral tá com um problema sério. Tá certo que nós vamos ter uma vantagem, né, com a queda do PIB, ou uma desvantagem, né? Isso é uma tragédia, mas é uma vantagem que você não tem aumento real do salário mínimo, que foi um problema muito grave do ponto de vista do regime geral. É um momento, talvez, de discutir se a economia brasileira suporta um salário mínimo acima de quase R$ 1.000, como o salário mínimo que a gente tem hoje. Se não é um, né, ou seja, mas pelo menos serviu para alertar que essas questões vão ser discutidas. Mas se a gente pegar a PEC 241 especificamente, não sei se vocês tiveram a oportunidade de analisar, ela, na verdade, serve para 3 coisas. Né, escondido atrás da nova política fiscal, ela vai levar a um congelamento da remuneração dos servidores públicos, né? Isso é expresso, na verdade, a única condição expressa, né? Congelamento nominal. Se o governo não conseguir gastar menos do que a inflação, congela nominalmente a remuneração dos servidores públicos. É o que provavelmente vai acontecer durante um bom tempo. A segunda é a vedação do aumento real do salário mínimo. Né? Tem um dispositivo que, na verdade, foi introduzido na Câmara que faz isso. E o terceiro é não acabar, mas mitigar as vinculações à saúde e educação. Basicamente, ela serve para essas 3 coisas. E se espera que com isso você tenha uma folga. Mas com a previdência do jeito que está, não será fácil. Com a tendência de previdência que a gente está, não será muito fácil. Me permita, Guilherme, só talvez uma última quase provocação. Imagino que nesses anos todos você tenha referência de como é que essa equação se processa em outros países, em outras condições. Em certa medida, eu diria que assim, a gente sabe historicamente da falência do Estado de Bem-Estar Social, que durante muito tempo tinha um pouco essa ideia de um benefício máximo. Existe em outros países, existe uma equação econômica mais sustentável para essa questão previdenciária? Não há dúvida. O regime previdenciário do Brasil, né, apesar de que o que muitos dizem, é um dos regimes mais generosos do mundo. Né? Não existe regime mais generoso e muito dos mais caros do mundo. Né?
gente estava até comentando, a gente tem hoje um terço da massa salarial vai para o regime geral e mesmo assim não dá conta de cobrir a despesa. E o regime é muito generoso. Os benefícios são muito altos. As pessoas dizem, não, previdência no Brasil é muito baixa. Não, não é muito baixo. Se você pegar a renda média do Brasil e a renda média de boa parte dos países desenvolvidos e ver o valor do benefício previdenciário, o Brasil paga os mais altos benefícios previdenciários do mundo. O Brasil tem a facilidade de aposentadoria, né, sem limite de idade, quase não tem paralelo, né, em lugar nenhum do mundo. A correção da Previdência no Brasil é muito elevada. Então, o nosso regime previdenciário é um dos mais generosos do mundo. A gente não tem paralelo num regime previdenciário que reponha um valor tão alto do que a pessoa ganhava antes e que as condições de concessão sejam tão generosas. E mais um problema, o salário mínimo. De 95 para cá, o salário mínimo teve aumento real de quase 100%, mais de 100%, na verdade, 110%. E hoje a gente tem que 2/3, 70% dos benefícios da Previdência, que equivalem, grosso modo, a 40% do valor, correspondem a um salário mínimo. Então, essa pessoa, ela levou uma vantagem em termos do que ela contribuiu, que é uma coisa, você pode até achar, não, é muito justo. Agora, a sociedade transferiu uma renda gigantesca para essa pessoa. Ela passou a vida toda contribuindo sobre 100 e se aposentou com 200. Essa é a realidade que a gente tem daquele que se aposenta com salário mínimo. Né? Sem entrar na discussão da justiça social. Mas em termos puramente econômicos, essa pessoa passou a vida toda contribuindo sobre 100 e na hora de aposentar ganhou 200. Ou seja, isso é, ainda que possa ser justo, tem um problema de sustentabilidade muito sério, né, na economia. E dificilmente, eu acho que não há paralelo no mundo de um sistema tão generoso como esse. Pode ter sido importante para tirar pessoas da pobreza, etc., mas isso tem um custo, alguém tem que pagar por isso. Bom dia, Gilberto. Você ressaltou muito bem durante a explanação que um dos critérios que deveria ser levado para fazer essa análise da viabilidade de aderir ou não ao Funpresp seria essa questão do critério político, né? Eu queria só fazer uma pergunta para você. Como é que a lei prevê a fiscalização, no caso da gestão desses recursos que são destinados ao Funpresp? Porque o que a gente está vendo hoje, os fundos que são mais antigos, como os do Correio, da Caixa e do próprio Banco do Brasil, está tendo esse problema de ineficiência, o pessoal investir em coisa que não saberia, que não geraria rendimento, e o fundo está descapitalizado. Isso é muito difícil, é uma fiscalização extremamente difícil, porque o componente subjetivo é muito grande. A não ser que, como parece que aconteceu, que a coisa foi tão absurda, né, que você chegou a uma situação horrorosa, pequenas variações são muito difíceis de serem detectadas, né? A pessoa diz, não, eu tenho aqui um estudo que eu acho que o mercado ia para tal lado e ele foi para o outro. É um erro aceitável, não, né? Isso acontece no mundo inteiro. Não é fácil essa fiscalização. A indústria de fundos de pensão no Brasil é uma indústria muito recente, né? Na sua maior parte. Ela não é tão recente, mas se a gente for olhar a distribuição desses fundos, o peso dos fundos de estatal é tão grande no Brasil e eles ficaram quase todo o tempo fora do controle da fiscalizador, né? A inflação alta escondeu isso tudo, né? Na verdade, só com a estabilização econômica que essa indústria passa a ter algum sentido. Eu cheguei a fazer um trabalhinho uma vez fazendo algumas correlações dos fundos de empresa pública e dos fundos privados. É muito curioso, os fundos privados fazem investimentos menos temerários e concedem menos para os seus participantes, né? Os fundos públicos fazem investimentos mais temerários e boa parte são instrumentos de política econômica do governo, né? O governo anterior usou para privatização, e isso faz parte da história porque o risco político é difícil você controlar. Em troca, eles davam benefícios mais generosos, né? Então você tinha um conluio, né, usando aspas aí, né, em que todo mundo saía beneficiado da história. Então não é fácil essa fiscalização. Eu acho que o Funpresp
por ser um fundo da administração direta, autárquica e fundacional, ele é mais suscetível à pressão política, em princípio, né, do que mesmo os fundos de estatal. É um risco complicado. A gente vai ter que aprender a fazer isso, e não é uma coisa fácil de ser feita. Eu confesso que esse, o maior problema que eu acho é o risco político, porque o Estado é um mau gestor de fundos, né, como regra. Está certo que aqui você tem uma entidade separada, né, mas o que tem pior de tudo, eu acho, são esses fundos contábeis de previdência. Né, esses fundos que as entidades, que os estados e municípios criam, que não são fundos de previdência complementar, né, são fundos para gerir seus recursos previdenciários. Esse é o pior de todos, na minha opinião. Esse, então, não tem nenhuma governança é nula, por uma razão de que o seu dirigente não tem responsabilidade nenhuma, no sentido de que, se esse fundo falir, o problema é do Tesouro. Né? Nem o servidor leva algum problema. Né? Às vezes o pessoal fala, não, porque o fundo do Estado tal vai falir, isso vai ser uma tragédia para o servidor. Não, para o servidor isso é irrelevante. Porque isso é nada mais do que um fundo contábil, né? Uma opção administrativa do ente federado. Se o fundo chegar lá e não tiver nenhum centavo, o servidor não tem nenhum prejuízo, porque o Tesouro continua tendo que bancar a sua aposentadoria. É, eu tenho uma interpretação aí desses fundos, né, meio em off, que eu acho que o Tesouro só incentivou a criação desses fundos para ter mercado para títulos públicos. Porque a gente tem um fato que é o seguinte: o Tesouro tem incentivado os estados e municípios a criar esses fundos, mas ele nunca aceitou criar o da União. Isso foi, houve uma tentativa disso, ainda no governo Collor, né, teve um projeto de lei criando o Fundo da União, o Tesouro saiu correndo lá e cancelou, e nunca deixou isso voltar. Porque isso, na minha opinião, quando você junta um monte de dinheiro, isso não está na lógica do serviço público. Não estou falando nem em corrupção, em improbidade. Qualquer dirigente público, ele vê um monte de dinheiro, ele tem uma crise fiscal, ele vai lançar a mão desse dinheiro. Ele não tem como pagar seus servidores, ele não tem como construir escola, ele não tem como pagar o fornecedor, ele vai arrumar uma forma de buscar esse dinheiro. Mas aqui o fundo é um pouco diferente, né? Porque o fundo complementar ele é bem mais protegido, né? Bem mais blindado do que outro caso. Mas o risco político, como a gente tem visto aí nesses nossos grandes fundos, é bastante grande. Né? E na medida em que... E com o fundo sendo de contribuição definida, isso reflete no segurado, né? Reflete no participante. Porque antes não refletiu. Né? A estatal bancava a diferença. Né? Então isso sumia na coisa. Hoje as regras são bem mais complicadas. Bom, então deixa eu só agradecer a presença de todo mundo. O Gilberto generosamente disse que vai deixar conosco a apresentação da SRH, então a gente pode estar disponibilizando para quem esteve aqui conosco e até de repente para outras pessoas. A gente verifica lá qual é a melhor maneira da gente fazer essa disponibilização. Queria agradecer muito, Gilberto. Eu sei que esse tipo de conversa abala um pouco emocionalmente todo mundo, né? Mas eu acho que é importante que a gente esteja, de fato, antenado com a realidade. Eu acho que viver na ilusão é um risco, um perigo. Né? É bom a gente saber onde é que está pisando e que tipo de decisão pode estar tomando. Ficamos muito, muito agradecidos. Tá certo. Foi um prazer. Agradeço aí a atenção de todos. Também não tem coelho na cartola, não, né? Não, você não tem solução mágica. É. E você não...